Brasil. Ele pesou 77 quilos de Belo Horizonte, com uma vitória e uma derrota. E no córner vermelho, o seu adversário. Ele pesou 77 quilos, com 1,84 de altura, 32 anos de idade, do Rio de Janeiro, 24 vitórias e 10 derrotas. Equipe War Machine. Dessa luta, professor Pascoal Monteiro. Esses dois pontos aqui, esse respeito, uma das luvas, valeu muito mais antes. BH Esparta, 8. Oficial!
receba presente dos patrocinadores Sucuri, Energy Point, Power One Nutrition, Fight Brasil, Minus Shopping, Mega Fight e Distribuidora Santos. Eu gosto sempre de fazer as primeiras ajuda, porque todo mundo vem me ajuda e eu acho legal. Depois eu vejo a luta de todo mundo. Infelizmente, infelizmente fiz a última luta, mas adorei, fui muito bem recepcionado por Minas Gerais. Muito obrigado a cada um de vocês, obrigado ao apoio, à força que cada um de vocês nos dá, entendeu? Sei que existem muitos críticos. O cara não tá aqui, meu irmão, mas eu espero que essa parada seja gravada. Aí, Antônio Trópoli, você gosta de falar pra caramba, não, irmão? Tá aqui, ó, na frente de todo mundo. Se eu não nocautear você, eu não quero receber a bolsa. Eu quero você, Antônio Trópoli, vem. Aceita o desafio.